Mais folha, né? Mais galho. Mas também feita bastante, né? Pai, pode pegar? Ah, isso daí tá bonito. Olha isso aqui, tá nevando. Eu achei esses brigados mais bonitos. Mas não tem no amarelo, acho. Tem esses aqui, né? Tem desses aqui, é. Olha isso aqui, tá nevando. Ai, que esse aqui é guirlanda. Nossa, mas é muito bom. Essa aqui não é que é, ó, colorida. Cabeça.
na parte de ferramentas e iluminação.